Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Caríssimos irmãos e irmãs, desta casa de Nossa Senhora, que é o Santuário de Fátima, convidamos todos os presentes e os que nos acompanham através dos meios de comunicações a fazer um instante de silêncio, fixar o olhar na imagem da Virgem de Fátima, que neste lugar sagrado apareceu aos três pastorinhos e representa hoje a humanidade que está de mãos postas em oração para vencer o medo, o egoísmo, a indiferença e todo tipo de pecado, sofrimentos e dificuldades. E confiantes no amor de Maria e na sua intercessão junto ao seu Filho Jesus por cada um de nós, apresentemo-lhe nossas súplicas e intenções. Hoje é quarta-feira e a Igreja nos convida a rezarmos e meditarmos os mistérios gloriosos. Jesus, vivo, glorioso e ressuscitado, que é para todos os que creem, contínua fonte de alegria e de paz. Estes mistérios fazem-nos refletir no poder da fé, na graça do Espírito Santo e na glória de Deus pelo cumprimento da sua palavra. Deus enviou-nos seu Filho para nossa salvação e venceu a morte pela ressurreição. Assim, Jesus é o exemplo para alcançarmos a vida eterna e Maria é a guia que nos conduz. Mas, presentemente, nos nossos tempos, apesar de já ter passado mais de um século, essa foi a mensagem que Nossa Senhora trouxe aos pastorinhos, que o coração de Jesus estava demasiadamente ofendido, mas que pela conversão dos pecadores podemos alcançar a salvação. No primeiro mistério, contemplamos a ressurreição do Senhor. Por que buscais entre os mortos aqueles que está vivo? Como havia dito Mateus 28:6, ele não está aqui, porque já ressuscitou. Este mistério ajuda-nos a meditar respectivamente sobre a fé, pois tal como as mulheres que foram ao encontro do corpo de Jesus, somos também nós, preocupados constantemente o que podemos ver e com o que podemos ver e tocar. Mas a fé verdadeira é aquela que nos leva a ter esperança, acreditar no que não está visível aos nossos olhos e confiar no amor e no poder de Deus que nunca nos abandona. Somente assim seremos capazes de grandes feitos e obras para a glória do Senhor. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. E levai as almas todas para o céu, principalmente os que mais precisarem. Senhora, um dia descestes a terra que em vós confia, descestes a serradeira em plena cova da iria. Salve Regina, salve Regina, rogai por nós, Maria. Salve Regina, salve Regina, rogai por nós, Maria. No segundo mistério, nós contemplamos a ascensão de Jesus ao céu. Depois de ter-lhes falado, o Senhor Jesus foi arrebatado ao céu e sentou-se à direita de Deus. Depois da ressurreição, Jesus esteve 40 dias com os discípulos, onde comeu e bebeu familiarmente com eles, e os instruiu sobre o reino de Deus. Nesses dias, sua glória estava ainda velada debaixo de uma humanidade comum. E a sua última aparição termina com a entrada de sua humanidade na glória divina, simbolizada pela nuvem e pelo céu. Este mistério ajuda-nos a meditar sobre a esperança e o desejo de céu, pois mostra-nos que Jesus ascende ao céu para junto do Pai, tal como tinha prometido aos discípulos, reafirmando que o caminho que percorremos é um caminho de purificação, no qual pretendemos ser dignos de alcançar as promessas de Cristo. E um dia podermos estar também à sua direita no céu. E é bom de pensar que assim será e acreditar que gradualmente e misteriosamente Ele nos guia por obras do Espírito Santo num caminho de transformação
e de ressurreição cotidiana para alcançarmos o seu reino, o céu. E rezemos por todos nós que estamos peregrinos neste mundo e que o nosso destino é o céu. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Concebida sem pecado. Rogai por nós que recorremos a vós. E levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nas mãos trazeis o terço que pende da vossa imagem, na fronte uma estrela de ouro, nos lábios doce mensagem. Salve, Rainha, salve, Rainha, rogai por nós, Maria. Salve, Rainha, salve, Rainha, rogai por nós. Terceiro mistério,
a vinda do Espírito Santo. Viram então aparecer umas línguas à maneira de fogo, que se iam dividindo e pousou uma sobre cada uma deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas, conforme o Espírito lhes inspirava que se experimentasse. Caríssimos irmãos, este mistério nos proporciona a oportunidade de contemplarmos e agradecermos a misericórdia e a bondade de Deus, que não se cansa de nos atrair para si. É o Deus de amor que, pelo Espírito Santo, fortalece a comunhão, nossa comunhão e fecunda a nossa entrega. É o Espírito Santo que nos reveste de amor de Deus e nos faz ser melhores. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós.
Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Falando aos três pastorinhos, de cima de uma zinheira, pregastes a penitência aos povos da terra inteira. Salve, Rainha, salve, rogai por nós, Maria. Salve, Rainha, salve, Rainha, rogai por nós, Maria. No quarto mistério, nós contemplamos a assunção de Nossa Senhora aos céus. Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. Aos olhos das pessoas, era um privilégio Maria ter sido a mãe de Jesus por todo o contato próximo enquanto progenitora, mas Jesus foi bem claro. Maria é o exemplo, ela que viveu por Cristo e para Cristo. Foi feliz porque ouviu a palavra de Deus e a pôs em prática. Ela é quem nos orienta, guia em direção ao céu. Por isso, precede-nos na vida ressuscitada que todos somos chamados a viver. E nesta dezena, nós queremos pedir, por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, por todas as pessoas que sofrem a falta de saúde. Eu, em especial, quero rezar por ti, minha sorela Zaira. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ele vai as almas todas, principalmente para o céu. Pediste que nos uníssemos em oração e concórdia, com pena dos pecadores, ó Mãe de misericórdia. Salve, Rainha, salve, Rainha, rogai por nós, Maria. Salve, Rainha, salve, Rainha, rogai por nós, Maria. Quinto mistério: a coroação da Santíssima Virgem. Coroação de Nossa Senhora como Rainha do céu e da terra é sinal de uma vida totalmente dirigida a Deus e ao cumprimento da sua vontade. Com o seu sim incondicional, Maria permitiu que o Todo-Poderoso fizesse nela maravilhas. Maria é o exemplo de fé, humildade, servidão e tranquilidade. Ela sempre soube o que é fazer e guardar, aguardar o tempo de Deus. Mas ajuda Jesus até o momento em que ele se mostra como Filho de Deus e logo orienta-nos a fazer o que ele nos pede em bodas de Caná. Maria é chamada a bem-aventurada e, com certeza, o desejo de Deus... E com certeza o desejo de Deus que sejamos também bem-aventurados como Maria. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Olhai, ó Virgem do céu, o mundo que pede luz, bendita seja a Senhora, bendito seja Jesus. Salve Rainha, salve Rainha, rogai por nós, Maria. Salve Rainha, salve Maria. Neste momento, vamos trazer presente na nossa oração todas as intenções presentes neste santuário, aquelas que são confiadas a Ele a cada dia, nos lugares mais distantes e as nossas que temos presentes aqui. E rezemos juntos uma Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pela conversão dos pecadores que Nossa Senhora tanto pediu aos pastorinhos, rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelo Papa Francisco e todas as intenções que ele tem no seu coração. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Juntos saudemos a Virgem cantando a Salve Regina. Salve Regina, Madre Misericordiae, vida dulce do estres nostra salve, a te clamamos, exules ilieve, a te suspirando,
podes, óculos, a nos converte. Em Jesus, benedito fruto, ventris tui, nobis, hosto que silium o clemis, retornemos todos às nossas casas e tenhamos uma boa tarde, uma boa peregrinação para aqueles que continuam neste santuário até o fim da tarde. Que Nossa Senhora nos acompanhe e os pastorinhos intercedam por nós, Santa Jacinta e São Francisco. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.